Corre, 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 corre! É sniper, corre! E lasqueiro! Fala galera, estamos começando mais um Ghost Recon Phantoms. É isso aí, a imagem deu uma melhorada, claro. Vamos ver aí no que vai dar, né? Uou! Tô sentindo que tá dando umas travadinhas, mas tudo bem, vamos que vamos fazer o teste aí. Eita, vai dar só noob isso daqui, hein? É uma brincadeira, tem dois generais, cinco do lado do outro lado, e somente eu de G3. E tem mais um cara de G1. Ou seja, o bicho vai pegar. Matando os dois lá, acabou, sem preocupação nenhuma. Securing Charlie. Não é o mango, né? Olha lá. Losing Charlie. Daqui a pouco a gente vai ver quem que são os generais 5, né? Não, o cara abriu o bolha. Dei mole também, né? Pedi, né? Lembrando que estamos aí no confronto personalizado. Personalizado, então já sabe, né? É noobs! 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 Então não, fica, não adianta ficar... Eu vou ficar aí gritando aí no áudio pra eles ficarem ouvindo, né? Não! Ai! Ah, para, velho! Deixa eu brincar! Ah, o FPS tá ótimo, 34. Coloquei para gravar 30. O
Com certeza, é, se você está vendo esse vídeo, deixe seu comentário sobre o que, você está achando. Não está dando lag, né? Minha internet é 4 GB somente. Pula mais, pula, pula. É somente essa micharia. Mais detalhes você pode estar aí lendo no... Securing Delta. No comentário. Meu pai de Deus, tinha três ali. Mais um peguei. Um eu peguei! Olha, eu acho que os dois generais saíram. É, saíram. Os dois generais saíram. Securing Delta. Vergonha, hein? Cheio de noob, 1, 3, 4. Um minuto de silêncio pela morte da bezerra. Deixa eu subir, deixa eu subir. Eu não entendo esses barulhos que tá. Ué, gente, cadê o cara? Cadê? Foi pro saco! Eita! E aonde, meu filho? Olha isso aí! Pai, quase que eu mato. E matou, mordeu. Eita! Travada! Eu não gostava de jogar assim, viu? Por causa desse... Essa... Por causa dessa... Losing Charlie. A rapidez do jogo me atrapalhava muito. Securing Delta. Bota a carinha de novo, bota. Securing Charlie.
joguei. Quem é que não acaba? É gente que... Por onde que esse cara veio? Losing Delta. Warning. Heavy casualties sustained. É isso que aqui não acaba. Fui! X Esparta! Securing Delta. Acabou. Nossa, véi! Olha só! Olha lá, pega Delta, pega Delta, pega Delta! Losing Delta. Não foi. Yes. Losing Charlie. Securing Charlie. Yeah. Oh, metralhadora, melhor MVP, melhor assalto 18-8, claro. Securing Charlie. Losing Charlie. Securing Charlie. Ah, sério? Que pena. Chega, parei de brincar. Já perdemos o ponto. Charlie lost. Heavy casualty inflicted. Era só escorregar, filho. Escorrega. Ai. Vacilito quer dizer vacilão? Yes, vacilão. Ué. Oh.
cara me arruma cada nick que eu vou te falar, viu? Securing Charlie. Losing Charlie. Heavy casualties inflicted. Caramba. Losing Charlie. Charlie secured. Device ready. Securing Bravo. Losing Bravo. Isso daqui é só um minuto de silêncio, né, pra concentração, né? Isso daqui é só o aquecimento pra eu poder entrar numa partida, né, e não cair de general aí. Losing Charlie. Heavy casualties inflicted. Securing Charlie. Ah, granada! Securing Charlie. Thank you.
Corre, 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 corre! Sniper, corre! Ih, lasqueiro! Chegamos. Nós, viu? Vacilito vacilou legal ali, ó. Querendo a melee. Losing Charlie. Ah, sério, filho? Tá de sacanagem. Glória Augusta. Nossa. Ó, 103 que eu tirei ali. Bom. É isso aí. Valeu por assistir-me. Este é o primeiro vídeo aí em alta definição do Ghost Recon Phantoms. E por aí vem mais. Nossa, deram overtime. Morrer não, tá vendo? Ah, sério, velho? Crente que o
cara veio sozinho. Securing Charlie. Losing Charlie. Vai dar empate, não acredito nisso. Só 33-12. Securing Charlie. Nossa, matou mais um ainda. Losing Charlie. Securing Charlie. Nossa, onde que eu tô indo? Eita, essa doeu, fi. Losing Charlie. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Podia ter ganho, né? Podia ter pego lá no Delta desde lá, né? Mas nossa, só 250 no braço. Ah, tomar banho. É isso aí. Valeu. Até a próxima. Então, empate. Fui!